Mano, seja bem-vindo ao Devite. Eu sou o Caio e sou apaixonado por tênis. E se você é apaixonado por tênis também, já se inscreve no canal. E, gente, hoje eu tô trazendo aquele quadro que vocês gostam demais, que é customização, certo? Hoje vão ser dois tênis. Eu comprei, se liga, que da hora esse tênisinho aqui, ó. Que muito louco. Eu comprei desse dois tênis por 100 reais na Netshoes. E eu calcei, achei muito gostoso e ficou muito bonitinho, inclusive no pé. Não sei quanta qualidade, quanto tempo vai durar, mas bonito ele é e barato ele é. Vou deixar o link dele no box de informações se você quiser comprar ou se você quiser comprar ele para customizar, enfim. Se quiser comprar, então é só clicar no link que está no box de informações. Foram dois tênis por 100 reais. Se você quiser comprar um só, sai por 59 reais. Agora vamos lá para a customização. Para hoje eu comprei as tintas da Horizonte, que são esses modelos aqui, ó. Eu vou deixar também o link do site, vou deixar o WhatsApp da pessoa que atende no banco de informações também. É, são R$ 13,90, se eu não me engano, cada cor. Então não é um valor caro se você quiser fazer uma customização no seu tênis, beleza? Vamos precisar também de pincéis, que aí é a gosto. Eu gosto de pincel fino, muito fino para fazer contorno. Gosto de pincel um pouco mais grosso para pintar, enfim. Tô fazendo até teste com maquiagem pincel de maquiagem, que são esses dois aqui, ó, da Macrylan. Eu acho que vai ser muito bom, inclusive. Vou testar hoje para ver. E o solvente, que custa também nesse tamanho, o mesmo valor da tinta, R$ 13,90. Eu paguei um pouco mais caro nesse, 40 e poucos reais, porque eu já comprei um grandão, porque eu sempre faço customização. Se quiser comprar também um solvente desse, serve para limpar e para diluir se você tiver uma tinta que tiver um pouquinho mais grossa, ficou muito tempo ela aberta, enfim, você pode diluir a tinta também nesse solvente. Então, serve para limpar o pincel, serve para limpar borrão e serve para diluir um pouco, deixar ela um pouco mais líquida se você quiser, certo? Então vamos para a customização. A inspiração da customização de hoje é no Super Mario World e, como vocês viram e eu já falei, são dois tênis, mas a customização que eu vou fazer hoje vai ser para a gente poder inverter os pés. Tipo, eu vou fazer uma customização que dá para usar esses dois tênis e, se eu quiser inverter e usar esse com esse, dá. Então vai ter desenho, vai ter um monte de coisa. Vamos começar que eu já tô ansioso. A primeira coisa a se fazer então é a gente pegar aí um papel higiênico, um paninho ou, de preferência, um algodão. Eu tô sem algodão aqui, então eu vou no papel higiênico mesmo, que tá prático. A gente dá uma umedecida no solvente e vem passando no tênis inteiro para limpar, tirar gordura. E aí a tinta fica mais fixa, entendeu? Porque já tá limpinho, desengordurado. Beleza, agora que a gente já limpou, vamos tacar a tinta. Importante dizer é que não é para ficar passando várias vezes o pincel no mesmo lugar, porque quando você faz isso, a tinta ela craquela inteira. Então, se você borrou, se não tá bem passadinho, não tem problema. Depois você vai passar uma segunda demão e tampa esses buracos, entendeu? E também não adianta pegar muita tinta e passar num lugar só, porque se ela ficar grossa, ela vai descascar. Então tem que ser de camadas finas em camadas finas. Outra dica importante é você sempre fazer os movimentos na mesma direção. Se você está fazendo assim nessa direção, não faça assim, sabe? Você não faz para todos os lados. Sempre vai para um lado só. Se você gosta de pintar de assim, pinta de assim sempre. Se você gosta de pintar de assim, pinta de assim sempre. Sempre na horizontal ou na vertical, depende de como você começou, entendeu? Eu falei que queria testar o pincel de maquiagem e eu vou falar um negócio para você. É excelente. Ele tem uma precisão muito boa. Então, se você estiver disposto a ter bons pincéis, eu paguei R$ 6 nesse da Macrylan e realmente é muito bom, gostei bastante.
Se esse é o primeiro vídeo que você está assistindo de customização aqui do canal, saiba que eu já tenho outros vídeos aqui e já dei várias dicas, inclusive sobre essa tinta. Então você pode misturar essa tinta, você pode fazer outras cores, misturar duas cores primárias e criar uma secundária, certo? Então fique à vontade, você não precisa de ter várias tintas, você pode ter poucas e fazer muitas cores, beleza? Bom, a parte do de baixo dos dois vai ser igual. Mas agora um vai ser do Luigi, o outro vai ser do Mario. Então vamos tacar pau no vermelho, que vai ser do Mario, óbvio. Eu tô pintando aqui de qualquer jeito, porque é o seguinte, eu não quero que ele fique vermelhão. O que eu quero mesmo é que ele dê um fundo de vermelho, tá ligado? E que as linhas fiquem pintadas de vermelho. E aí o que eu vou fazer? Eu vou pegar um tecido qualquer, ou você pode usar algodão, enfim. Vou molhar no solvente e vou passar no couro, porque eu quero que ele fique avermelhado e não vermelho, entendeu? Vamos ver aqui como é que vai ficar. Ó, molhei e venho e é basicamente tirando mesmo. Eu quero, tipo, tirar a tinta que eu deixei aqui. Ó, aí vocês vão reparando que vai ficar vermelho, as linhas vão ficar vermelhas. E o couro mesmo não vai ficar tão vermelho, ele vai dar um tom avermelhado. Acho que já tá começando a dar pra entender o que eu tô falando. Tá dando pra entender aí como é que eu tô falando? Ó, vai vendo como é que vai ficando. O couro, tá vendo? Ele era preto, ó. A diferença do couro vermelhado e o preto. Tem bastante diferença. Aí eu vou limpar bem limpadinho pra não ficar aparecendo, tá ligado? Que ficou borrado. E tentar deixar o mais próximo das linhas e da onde tem as costuras e tal. Pra não ficar aquela coisa que parece que ficou borrado, tá ligado? Certo, o pé do Mario já tá quase pronto, agora vamos pro pé do Luigi. Eu acabei de fazer a cor verde aqui e mesmo esquema, vou pintar aqui de qualquer jeito pra depois vir e tirar. Bom, finalizando aqui o processo então do verde também, e ficou exatamente do jeito que eu queria, os dois, com esse efeito de esverdeado, né, não verde, mas o esverdeado e o avermelhado. Então ficou da hora, estamos finalizando já. Bom, agora os dois já estão praticamente prontos, eu vou deixar os dois secando e vou partir para o segundo par então. Eu já pauso o vídeo aqui e pergunto pra você, o que você tá achando dessa custom? Tá gostando? Tá da hora? E eu já peço também pra você comentar aqui embaixo qual é o próximo personagem ou uma ideia que você quer pra próxima customização, certo? Se tiver uma ideia da hora, eu faço aqui, tamo junto. Então galera, ficou desse jeitão aqui, ó, gostei demais, principalmente deste pé aqui, essa cor ficou realmente incrível. E esses aqui com os desenhos também gostei bastante. Vou botar umas imagens aí agora pra vocês verem no detalhe, se liga. For the record, yeah. For the record.
for the record. For the record. Been a little too nice to y'all. Now I gotta up price for y'all. Snake eyes on dice for y'all. Shoulders on ice for y'all. Frozen. 86 all the hate. I won't get involved today. Got lost in the ballin' age. I'm flipping the bars. I'm flipping the flipping the flipping the on record, off record. I still count wins when they doubt it. On record, off record. I let them take advantage. I was wildin'. On record, off record. Deals. Tell them talk to Colin for the quote. On record, off record. I still want the act, not the goat. E aí, viu aí como é que ficou? Gostaram da customização? Comenta aqui embaixo o que você achou, se gostou ou não, beleza? Já comenta também aqui embaixo um próximo personagem que você quer ou uma ideia de customização, beleza? Então é isso, espero que tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, curte aqui embaixo e compartilha esse vídeo nas suas redes sociais para dar uma força, beleza? Então é nóis, Devitt, até o próximo vídeo e falou!